ordens à abadesa para que estivesse calada. Podeis pôr-me à prova. Nada mais desejo do que vos mostrar a minha lealdade. Dizem-me então, onde está escondido neste castro? Dizeis? Que não caso com uma fêmea boa paridária como o meu pai lhe chama. Ela não tem nem uma palavra de censura contra o rei. Só prova a sua grandeza de alma. Mas hoje sei porque está cativa. Sei onde está a Inês de Castro. Em França. Aqui bem perto. Na Quinta das Lágrimas. No Convento das Clarissas de Santa Clara, em Coimbra. São salteadores. Por momentos ainda pensei que fossem espiões. Não vos quis faltar o respeito. Até que a morte nos separe. O inverno desse ano veio chuvoso e os dias eram cinzentos. Mas nos corações de Pedro e Inês brilhava o sol. Um sol que parecia feito de favos de mel, doce e quente, como é o amor puro saído da seiva cristalina das flores. Sabes onde está a nossa madre? Deixei agora no jardim. Cortai antes assim, para permitir o nascimento de novos rebentos. Minha madre! Sua Alteza, o Príncipe Dom Pedro pediu que a informasse que se quer despedir de vós. Continuai assim como vos disse. Eu já volto. Cuida bem do meu filho, Teresa. Quando voltar da corte, vou ensiná-lo a montar. Ele é muito pequenino, só tem 3 meses. Se fosse Sua Majestade, dir-te-ia idade mais suficiente para combater infiéis. Nunca imaginei que, do meu amor por Inês, Deus me enviasse uma prenda tão fabulosa. É sinal de que Deus vos abençoa. Talvez. Só espero que Sua Majestade também abençoe o neto. Vá, fazer o que vos disse. Quero o castelo todo iluminado e colocai mais um lugar à mesa. Que agitação é esta? Nosso filho chega hoje. Há meses que não dava sinal de vida. E hoje, graças a Deus, mandou João Afonso dizer que chegava para o jantar. Estou tão contente por voltar a vê-lo. Nosso filho mandei-o em viagem de estado para a terra de Ribacua. Pensei que ia ficar por lá um mês.
Já lá vão 4, ainda não voltou. Eu sei o que é que ele andou a fazer. Queres dizer com isso, senhor? Nada. Enganou-se quanto ao príncipe Dom Fernando. Não é muito forte, mas é rijo. Talvez tenhamos rei. Se este morrer, já temos o bastardo para lhe suceder. Não falaste a ninguém no novo filho de Dom Pedro, pois não? Claro que não. Muito bem. Assim El Rei vai ter uma alegria redobrada quando souber. Tenho medo de estar perto dele quando isto acontecer. Vai ser um inferno. Um belo inferno. E a rainha também vai ter a lição que merece por estar sempre a proteger Dom Pedro. Há outro assunto que precisa de saber. Outro assunto? Chama-se João Afonso. Desde que Dom Diogo de Almada está à espera de ser pai, tem sido o cuscovilheiro morto de Dom Pedro. João Afonso? O bêbado converteu-se em cuscovilheiro. Não te preocupes. Eu sei como resolver esse assunto. Estão tão grandes, santo Deus. Maria, lembras-te do pai? E Vossa Alteza está um príncipe nervoso. Levai os infantes para passear. Tenho grandes novidades para vos contar, minha mãe. A senhora é outra vez avó. Avó, tu estás a falar a sério? Claro que estou a falar a sério. Não dás os parabéns? E quem é a mãe? Inês. Inês de Castro. Inês? Não vais contar ao teu pai? Claro que vou, minha mãe. Foi por isso que cheguei hoje. Não, não. Espera. Deixa-me pensar. Meu Deus. Teu pai vai rebentar de cólera. Não dizes nada, eu falo. Deixa-me pensar. Deixa-me pensar. Acalmai-vos, minha mãe. Apenas vos anunciei um novo neto. Anunciaste um terremoto. Não exagerais. O senhor Infante já chegou? Não ouvi, Majestade. Não queres sear outra vez sozinho? Levem comida e vinho aos meus aposentos. Saiam. Saiam! Vós não. Ficai. Sabia isto tudo e uma vez avisado. Enganado. Calai-vos! Uma rainha não deve nem pode mentir ao seu rei. Posso falar ou preciso esperar que Vossa Majestade pare de gritar como se estivesse louco? O que é que me havia escondido?
Vamos continuar. Há mais de um ano que o nosso filho passa grandes temporadas na Quinta das Lágrimas com Inês de Castro. Nunca falámos no assunto porque Vossa Majestade proibiu que se falasse sobre a galega, como o senhor lhe chama. Esse tolo emprenhou a barrigã. Tem um filho com 3 meses e ninguém me disse nada. Só ontem à noite. Pedro não me falou sobre nada. Nem podia falar porque, como sabeis, chegou ontem ao passo. Tens outro neto? Nunca. Nunca. Tenho 2 netos, Maria e Fernando. Esse não é meu neto. Vossa Majestade não está em condições de falar com sensatez. A cólera faz-vos perder a razão. Com vossa licença. Ficai! Ficai! Só poder retirar-vos quando eu vos autorizar. Só nessa altura. A vossa rainha só obedece a todas as ordens quando o rei fala como rei. Madre Superior tenha esquecido os seus deveres de lealdade para com o seu rei, não os devia ter esquecido para com a Igreja. Como pode o rei confiar no nosso conselho, se não é possível confiar nos servos da Santa Madre Igreja? Não é bem assim. Não é bem assim. Como sabeis, eu não tenho jurisdição sobre Coimbra. Eminência, como ousais ser conselheiro do rei de Portugal, se dizes não conhecer o que se passa na vossa augusta instituição? Não é tanto assim. Eu vou saber o que se passa com essa abadesa. Com o rei. Pedro, que situação criaste já a vossa família? Não estou a perceber, minha mãe. Vosso pai está desvairado de cólera. Passo está em pé de guerra. Eu, como sempre, fico entre a ira do vosso pai e a vossa imprudência. Imprudência? Como é que é possível que eu faça alguma coisa que não seja considerada irresponsável? Devias ter falado connosco, minha mãe engravidou. Mas como, minha mãe? Como? A senhora não percebe. Para estar com a mulher que ama, tem que me comportar como um foragido. Como um miserável salteador. A Inês foi desterrada e está cativa por ordem de sua majestade. Se sair do cativeiro, desobedece a El Rei e pode ser condenada à morte. Meu querido filho, eu imagino como se fareis. Dizem, vosso filho é bonito. É lindo, minha mãe. É parecido convosco. Estava a tanto conhecê-lo. Estás feliz? Muito feliz. Finalmente encontrei a felicidade. E juro que não a vou perder por causa das birras do meu pai. Meu senhor? Diz. Vossa Majestade quer vê-lo. Diz que já vou. Eu vou convosco. Ele vai matar-vos. Não vai nada. É o rei preciso perceber que o herdeiro da coroa de Portugal já não é uma criança. Pedro. Dizem. Tendo cuidado. Vossa Majestade vai falar com Dom Pedro agora?
Pode ser que ele agora tenha mais respeito pelos deveres que tem para com o seu rei. Majestade, aqui estou conforme a vossa ordem. Temos de pedir perdão ao vosso rei. Perdão? Julgo que não fiz nada que mereça qualquer pedido de perdão. Subseste às minhas ordens? Envergonhaste a coroa de que sois herdeiro? Arranjando uma concubina de quem tiveste um filho? E achais que não é caso para pedir perdão? Se alguém tem que pedir perdão a Deus, não sou eu. Se alguém sujou a sua consciência e condição de fidalgo, não fui eu. Eu proíbo-vos de ir a Coimbra e ver essa mulher. Proíbo-vos! Nem para isso eu tenho que vos pôr a ferros aqui no castelo. Perdi o medo às vossas ameaças. Perdi o medo, mas não quero perder o respeito a meu pai, senhor. Não aceitarei nenhuma das vossas proibições, senhor. Eu juro-vos. Eu juro-vos à fé de quem sou que vos mando prender. Mandai-me prender, majestade. E eu juro-vos que a primeira coisa que faço nas vossas masmorras é escrever ao vosso conselho informando-os que renuncio à coroa do reino de Portugal. Que dizeis? O que ouvistes? Se vossa majestade comete mais esta injustiça, Afonso de Castela será o próximo rei de Portugal. Que quereis fazer da vossa vida? Muito pouca coisa, majestade. Acompanhar o crescimento dos meus filhos e viver o resto da minha vida ao lado da mulher que amo. E quero mais outra coisa. O quê? Que Vossa Majestade e a minha mãe vivam por muitos anos, porque apesar das nossas discussões, gosto muito de vós. Venha comer depressa. Tens a certeza? Vem visitar-nos sem nos ter avisado primeiro. Foi o que eu disse. Deve ter acontecido algum problema. Fiquei por perto. Posso precisar de vós. Vossa bênção, Excelência Reverendíssima. Deus vos abençoe. Estou em crer que terá acontecido alguma coisa para Vossa Excelência Reverendíssima ter vindo aqui sem nos avisar. Aconteceu muita coisa, madre. E vós sois a culpada de uma boa parte delas. Eu, senhor? Como vos atrevestes a testemunhar uma relação proibida por ela, rei?
condenada pela Igreja, consumada perante os vossos olhos, sem que tivesseis dito uma única palavra. De que relação falais, senhor? Não vos façais de ingénua. Sabeis perfeitamente o que quero dizer. Falo de Pedro e Inês. Falo do filho concebido em pecado pelos dois. Falo da vossa cumplicidade com a infâmia. Numa palavra, falo de crimes de lesa majestade que podem fazer rolar a vossa cabeça. E não apenas a vossa. Muito bem. Se são esses os crimes que julgais que cometi, não me importo morrer, porque morro em paz com Deus. Eu não acredito no que estou a ouvir. Acreditai, Excelência Reverendíssima. É verdade que tenho sido conivente com o meu silêncio, mas também é verdade que não desobedeci à lei de Deus. Que dizeis? Eu repito, senhor. Terei desobedecido à lei dos homens, mas não desobedeci à lei de Deus, a única e verdadeira lei que nos conduz à vida eterna. Acusais-me de não ter avisado Sua Majestade. Se o tivesse feito, desobedecia à ordem que Jesus Cristo nos deixou como obrigação. Pedro e Inês amam-se como Jesus nos amou. Foram tocados pela luz divina, pela paixão que Nosso Senhor Jesus Cristo queria ver no coração de todos os homens. Mas eles não são casados. Dom Pedro é viúvo, Dona Inês é solteira. Senhor, pertenceis ao conselho de um rei que, quando era novo, todo o reino sabia, vivia rodeado de amantes. Sem respeito, nem pela sua esposa e rainha, nem pelos mandamentos da Santa Madre Igreja. Alguma vez, Vossa Excelência Reverendíssima recriminou o rei por tal comportamento? Eu não tolero que me faleis desse modo. É um sarilho. É um grande sarilho em que estamos metidos. Ao menos, os amantes não vivem juntos no convento. Senhor, esta casa serve a Deus pela penitência e pela oração. Dona Inês vive no Paço Real aqui ao lado, com a sua aia e o seu filho. Tendes essa desculpa, mas que vou eu dizer a ela, rei? Como vou explicar-lhe o que se passa? Paredes meias com o convento que albergou a sua mãe, a Rainha Santa Isabel. Dá-lhe o conselho que qualquer fidalgo ou clérigo avisado há muito devia ter dado. Qual? Que deve consentir no casamento de Dom Pedro e de Dona Inês. É uma decisão sábia e virtuosa. É ele rei que atenta contra o amor que Deus celebrou. É ele rei que deve pedir penitência e misericórdia divina. Apertado com saudades. Ele voltará. Estou preocupada, Teresa. Ele ia comunicar a Sua Majestade o nascimento do novo neto. Não é a melhor das diligências. El Rei vai espumar de raiva. Mas Dom Pedro vai regressar. Ele nunca mais vos deixará sozinha. Deus te ouça.
Tenho uma grande novidade para lhe contar. Uma grande novidade. Pedro vai ser pai outra vez. Se ela desaparecesse, será perigoso. Depois do que Sua Alteza vos disse, mandar executá-la poderia ser o fim do reino. Dom Pedro formaria um exército e teria logo um aliado em Castela. Tens razão. Meu genro aproveitaria a oportunidade para invadir Portugal. São vestígios. Seja qual for o método, a morte de Inês de Castro neste momento colocaria o príncipe em pé de guerra com Vossa Majestade. Se ao menos o meu neto fosse mais velho. Permiti-me um conselho, Majestade. Por enquanto fechai os olhos ao que se passa. O mal está feito, está feito. E vou deixar que essa bruxa continue a enfeitiçar o meu filho? Força com que Dom Pedro ama a Dona Inês, não admite outra solução que não seja esperar que ele se canse dela. Só há um perigo. Qual é? Que, levado pela força da paixão, Dom Pedro se case com Dona Inês. Nunca. Nunca consentirei nesse casamento. Sem a vossa autorização, o casamento não será válido para efeitos de sucessão. Mas será legal perante a Igreja. Eu mato qualquer padre ou bispo que faça esse casamento. Perdoai-me, Majestade. Mesmo que mateis o padre, eles já estarão casados. Não casam. Não casam. E se casarem? Bom, nesse caso não teremos outra solução, senão... matá-la. Vossa Majestade vê outra solução? Quem está aí? Perdoai, senhor, não queria sobressaltar-vos. Seis vás. A conversa com o vosso pai. Ele contou-vos. Está muito preocupado convosco. Sua Majestade não tem tempo para se preocupar com o seu filho. O problema dele são os inimigos. Aqueles que tem e aqueles que inventa. O rei tem o dever de se preocupar com os destinos do reino. Isso quer dizer que vós também achais a minha relação com Inês de Castro uma ameaça para o reino? Eu não disse tal coisa, Alteza. Não dissestes, mas é o que pensais. Não é verdade? Eu sou apenas um humilde servidor de Deus que tenta servir o seu rei com a lealdade e com a dedicação que ele merece. Não respondeste à minha pergunta. O que queres que vos responda? Sabeis melhor do que eu o que o rei pensa da vossa relação com Inês de Castro? São iguais. São todos iguais. Perdoai, senhor, não percebo. Claro que percebais! Não respondeis à minha pergunta, porque quereis dar-vos bem com Deus e com o diabo. Quem sois? É como vos digo. Se o vosso conselho fosse sério, se fosseis um verdadeiro representante de Deus na Terra, convenceríeis o meu pai a concordar com o meu desejo. De que vos vale essa roupeta de ministro da Igreja, pregando a moral, quando a única coisa que vos interessa é não perder os favores do rei? Como
odeio ser tão hipócrita, Sr. Bispo. Eu venho a esta corte falar de amor. Falar da maior bênção divina, que é amar. E vós fugis à questão apenas porque não é conveniente para o rei. Não é verdade. Estás a ser injusto comigo, se estou! E vós? Estás a ser justo e honrado perante os ensinamentos de Deus? Saí daqui, Senhor Bispo. Não sois um pastor de almas. Sois apenas mais um dos marcadores de riquezas que vivem neste castelo. Saí daqui! Sois imprudente. Podias ter em mim um forte aliado. Não preciso de me aliar a serpentes para ser feliz. O senhor Bispo. Quer dizer que Pedro foi mal recebido pela corte. Assim parece, minha filha. Precisaste ter cautela. Sabia que o rei iria reagir mal à notícia. O que terá acontecido? Será que lhe fizeram mal? Não penseis em loucuras, senhora. Sua Alteza é o futuro rei de Portugal. O único herdeiro que interessa à coroa. Ninguém se atreveria a fazer-lhe mal. Conheço bem a corte. É um ninho de víboras, de intrigas. Deus abençoa o amor com o sacramento do matrimónio. Talvez o casamento fosse a resposta às vossas inquietações. É impossível. A corte iria destruir a nossa felicidade. Nenhum homem separa o que Deus une. Seria acusada de alimentar o amor de Pedro, porque tem como ambição ser rainha. Acusada das coisas mais feias por substituir Constância ao lado de seu marido. Não, madre. O amor que sinto por Pedro é tão puro e tão sem condições. Não pode ser manchado pela maldade de fidalgos sem escrúpulos. Tenho pena por vós. Sei que Deus nos casou no céu. Sei que o Altíssimo abençoa a quem se entrega de forma tão inteira à pessoa que ama. E descansar. E descansar sob a proteção divina. Se precisares de alguma coisa, a irmã Isabel irá logo ter convosco. Obrigada pela vossa bondade. Sois uma santa. Falta muito para lá chegar. Se fosse santa, não teria dado a descompostura que o nosso bispo levou para a corte. Majestade. Ah. Minha rainha. Sentai-vos e bebei comigo. Vossa Majestade sabe que eu não bebo vinho. As mulheres não gostam nunca daquilo que a vida de melhor lhes dá. Precisais de descansar. Sabeis quantos homens me têm na minha vida? Ninguém pode saber. Eu também não sei, só sei que se pusessem todos os cadáveres ao longo de um caminho iam até aos confins do reino, com certeza. E achais que um homem como eu, um rei como eu,
Matou tanta gente. Teve medo? É cobarde. Toda a gente, amigos e inimigos, reconhece a vossa valentia. Sois o mais valente descendente do Afonso Henriques. Tens razão. Devo ter morto tantos homens quanto eu, consumido. Tantas batalhas. Ficava ébrio com o cheiro do sangue e do suor dos cavalos. Montava o meu jinete, rompia as hostes inimigas e matava. Sentia-me sublime. Sublime. Cada vez mais perto de Deus. E nunca senti medo. E hoje... hoje tive medo. Quando o vosso filho me olhou. Aquele olhar dizia coisas que eu não entendia. Falava de amor. Sabeis o que é o amor? Eu amo. Não! Adeus, João Afonso. Vou dar um abraço ao Rodrigo antes de partir. Tendo cuidado convosco, Alteza. E os meus respeitos à senhora Dona Inês de Castro. Rodrigo, meu querido amigo. Fico contente de vos ver com esse sorriso, senhor. Obrigado. E vós, Dona Catarina, como estás? Estou bem, Sua Alteza. Estás linda. Também Dona Inês, quando estava prenha como vós, passava os dias com a mão na barriga. Permitis que vos roube o vosso marido por um instante? Pelo tempo que quiseres. Aproveito para visitar a vossa mãe. Preciso da tua ajuda, Rodrigo. Estão às vossas ordens, senhor. Sei que conspiram contra Inês na corte. Ninguém me disse, mas pressinto.
Há dois homens que me querem fazer mal, a mim e a Inês. Dois homens? Quem se atreveria? Diogo Lopes Pacheco e o Bispo. Temos a certeza? Absoluta. Vigia-os por mim. Mas perderei de vista, senhor. Obrigado, meu bom amigo. Parto para Coimbra. Já estou cheio de saudades de Inês. Fazer boa viagem, senhor. Estás com ar cansado, majestade. Sei lá quanto tempo mal durmo e mal como. Estás doente, senhora? Eu vou ficar aqui para cuidar de vós. Não vos preocupeis, Catarina. Gozei o palácio na companhia do vosso marido e do vosso filho que vai nascer. Minhas dores são da alma. Meu marido e meu filho não se entendem. Tenho um novo neto que não estou autorizada a conhecer. Vejo tudo o que sonhei construir a cair pedra a pedra. Não, minha senhora. Já não sei o que hei de fazer. Pedro não abdica de Inês. Afonso odeia Inês. Temo o pior, Catarina. Acabei de ver o príncipe. Ele parecia estar tão feliz. Eu sei. E sinto-me feliz por vê-la assim. E ao mesmo tempo tão assustada. Já não sei o que é de fazer, Santo Deus. João Afonso? Vós? Pois, já não conheces os amigos? Sim, sim, claro. Precisamos de falar. O que aconteceu? Estás condenado, meu caro amigo. Condenado? Condenado eu? Como condenado? Traíste o teu rei. Traíste os teus deveres de vassalo. Traíste o teu reino. Eu seria incapaz de cometer um único desses crimes. Sabias muito bem que Dom Pedro tinha um filho da galega e não disseste nada. Sabias que os dois se encontravam em Coimbra contra a vontade de sua majestade e ficaste calado. Mas eu tinha uma obrigação para... Acabaram-se os segredos, João Afonso! Acabaram. O que vai fazer a sua majestade de mim? O rei Dom Afonso é o mais justo e piedoso de todos os reis. Eu juro a minha lealdade para com o rei. Muito bem. Eu vou falar com o rei para pôr uma pedra sobre este assunto. Juízo, João Afonso. Muito juízo. O conselheiro de sua majestade acabou de dar uma descompostura? Foi mais ou menos isso. Tenha cuidado com o Diogo Pacheco. É demasiado ambicioso e protegido, e ao rei. Eu odeio um infante. Disse-me agora mesmo. Disse-te que odiava Dom Pedro? Eu acho que estou perdido, Rodrigo. Este homem não perdoou a minha amizade com o preso. O que é que ele disse para ficares assim tão assustado? Eu estou perdido. Majestade? Não. Papéis hoje não. Não me sinto bem. Queres que mande chamar o cirurgião-mor? Não. Que barulho é este? É dia de feira, senhor. Logo hoje que eu estou com dor de cabeça. Majestade, o príncipe Dom Pedro abandonou o passo há pouco tempo. Foi para Coimbra? É possível. Tenho espiões à volta da Quinta das Lágrimas. Se foi, logo saberemos. E também falei com João Afonso, um dos amigos de Dom Pedro. Vai ajudar-nos? Pelo contrário. Há muito que sabia do nascimento do filho de Inês de Castro e ficou calado. É um traidor. Não é o primeiro nem há de ser o último. Como o devo tratar? Como se tratam os traidores?
Estás finalmente aqui. Vim a galope nas saudades que tinha de vós. O nosso filho? Está a dormir. Teresa está com ele.